E fala galera, beleza? Aqui é o João trazendo mais um vídeo de Midnight Club 3 Dub Edition Remix. E como vocês estão vendo, o Mocielago está verde agora, menor. Pô, tô gravando aqui com o Mocielago. Não fiz votação, mano. Eu fui fazer o negócio do título, velho. Mano, passei o dia todinho, menor. Tô tendo a oportunidade de gravar agora. 9 horas da noite, menor. 8 e 12, quer dizer, 8 e 12. E se vocês querem o salve, nós vai mandar agora, fi. Tá ligado? Daquele modelo. Já começa com salve aqui, mas só vou mandar se você deixar o like, né, cara? Por favor, é só um segundo, cara. Vai. Vai, por favor. Vai, vai. Aperta o like aí, mano. Na moral. Apertou? Apertou? Ah, não apertou não, mano. Apertou? Apertou não? Aperta, meu irmão. O like aí, meu irmão. Tá ligado, garai? As ideias, garai. Primeiro salve aqui, meu irmão. Vai pro GD Player BR, meu irmão. Tá ligado? O cara mandou eu imitar um zóio, meu irmão. Por 5 minutos, meu irmão. Tu tá doido, cara. Salve, GD Player. Tamo junto, meu parceiro. Só que agora eu tô na corrida, né? Aí é foda pra mandar os próximos salvos. Mas calma aí. Se você comentou no último vídeo, cara, você vai receber seu salve aqui lindo. Mesmo se você não pedir, você vai receber aqui, rapaz. Eu acho, né? Que é isso? Que é isso, Bucelago? Mano, pera aí, cara. Corrida é curta! Pera aí. Alley Assault. É muito assalto mesmo, é roubando. Vamos lá. Nossa, velho, eu não vi aquela quina. Quase. Nossa, R1 quadrado. Ah, do carro desceu uma acha. Vem, solta. Vem, vem, moleque. Sai do meio. Sim. Nossa senhora, Mocielago lindo. Já que o Renato falou aí, ele chama isso aqui de asa de morcego. Então vamos dar o nome de asa de morcego, filho. Que é asa de morcego? Vou mostrar isso aqui, ó. Essa parte aqui que abre aqui, beleza? Essas partes que abre aqui do Mocielago. Se chama asa de morcego. Quase bati na ambulância, velho. Pô, a ambulância levando a galerinha aí, pô. Tá ligado? Já vou mandar salve aqui pra galera aqui também, filho. Ó, o maluco PA YouTube. Ele não pediu salve, mas ele fez um comentário muito top lá, que eu quero que vocês vejam lá, mano. Ele vai se inspirar em mim, velho, gravando vídeo, gravando na humildade, cara. Na moral, isso é muito foda. E Eric, meu parceiro Eric, eu vou colocar a cor do carro que tu pediu, mano, tá ligado? Vocês pediram, eu vou colocar. Salve, Sugar Block Strike! Tamo junto, meu parceiro. Ele perguntou aqui, depois o que eu vou fazer, depois do Midnight Club 3. Eu ainda não sei, né? 6 mil a corrida de exótico, que ainda era por ter jogado desde o começo, né? E eu não joguei. Vamos pra próxima, que provavelmente vai ter um dinheirão, moleque. Polícia atacando o terror. Sabe, meu parceiro Paulo Ribeiro? Tamo junto, Paulo. Tem que mandar um salve toda vez pra ele, mano. Aparece todo dia. Gabriel, salve, mano. Essa série tá boa demais. Valeu, cara. Tamo junto. Mundo Games aí, ó. Nome 985, Hard 10K, tomo o Melanos, cara. Isso aí, Kraerk 2022. Salve, Kraerk. Salve, Peter Fliston. Ah, mano, eu mandei salve pra ele de novo, né? Bora, né? Já que mando salve pra todo mundo. Quase 1K, hein, lenda? É o Eric aí, a lenda, fi. Vamos lá, essa corrida é ridícula. Já já eu mando mais salve, beleza, galera? Vamos lá que eu quero terminar essa bagaça. Ó, ó, olha. Essa corrida não é pra soltar nitro, cara. Você já tá de classe A. Ah, mano, eu não tô sabendo jogar, velho. Faz quantos dias que eu não gravo o vídeo, velho? 2 dias e algumas horas. Eu fico sem jogar, galera. Eu não jogo não, off não, velho. Nem corrida vermelha eu faço. O Eric sabe aí, filho. O Eric olha a minha vida todinha. Tem eu na PSN. Eu fico jogando Call of Duty, moleque. Call of Duty Black Ops 2, modo zumbi. Quem quiser me adiciona aí na PSN. B maiúsculo, IN minúsculo, IN. L maiúsculo, A minúsculo, D maiúsculo, E minúsculo e M maiúsculo. E um YT no final. O nome fica Bin Laden, beleza? Bin Laden YT. O que significa Bin Laden YouTube? Me adiciona lá na PSN.
Vamos jogar um codizinho se você tem PS3, tá ligado? E bora. Ai, meu Deus do céu! Oxente! Ave Maria do... Tome, receba. As corridas é tudo pequenininha aqui, tá ligado? Ó o Paulo Ribeiro de novo aí. O Lula expulsando a polícia foi show. Eu, meu parceiro, o negócio é essa porra. Ô filho de rapariga, bater na sua mãe. Rapaz. Isso aí, pô. Tamo junto aí, ó. Carlos Eduardo. Ele não pediu salve, mas falou que a imagem tá top. Agradeço demais. O orégano de escapamento aí, ó. O cara é foda, moleque. Samuel Henrique, muito bom teus vídeos. Muito obrigado, meu parceiro. Muito bom, obrigado. E aí, sim, meu maninho João. Pedrinho, salve Pedrinho Game. Mano, faz tempo que eu não mando salve pra ele, velho. Também ele não pedia, né? Mas bora, salve Pedrinho Gamer. Ele também faria vídeo de Minete Clube lá, galera. Passem lá, beleza, mano? De novo a polícia protagonista, né? Ainda bem, graças a Deus, que aqui não tá tendo. Se tiver de novo, eu vou ficar puto, velho. Na moral. Manda um salve pro um próximo vídeo, garai. Ô, Alec, já mandei um salve pra tu, meu irmão. Nome 985, meu irmão. Eu não sei imitar muito bem, não, que eu tô com a garganta muito ruim, velho. Eu também jogo no PS2. Sigas RS. Valeu, meu parceiro. Vamos aqui continuar logo a corrida. Eu sei que vocês querem ver, né? Jogando. Mas o salve vai continuar aqui agora, fi. Manda salve no próximo vídeo, Bruno Baiano. Ó, tamo junto. BGD estreia. O nome dele era Cauã? Não esqueci, velho. Nossa, Zé F1. Olha essa música. Olha que sacanagem. Olha isso. Tá vendo aqui no modelo aqui, ó? Olha a fibra de carbono. E ali, fibra de carbono também. A vermelhinha... Não, a vermelhinha não tem. A preta também não. Mano, dois carros com fibra de carbono. Ô, Rockstar, pelo amor de Deus, cara. Na moral, Rockstar sofá e... O cara deixa... Sofá e o cara fica puto, velho. Na moral, mano. O carro ia ficar lindo com a fibra de carbono, moleque. Sai do meio. Roda F1 mesmo. Like a boss. Ai, meu Deus do céu. Corrida pequena de novo, cara. Que isso, San Diego? Mano, tá de sacanagem, né? Corrida pequena, velho. Negão? E você, negão? Jogando midnight? É. Não foi, Branco? Nunca vi negrão, marrom, bombom, gostosinho, pretinho, diamante negro jogando midnight, não, meu irmão. Vuf! Receba! É o cara do Nito do ar-condicionado. Salve pra tu, Ted. O cara do ar-condicionado. Onitian também aí, ó. Pecado, tá ligado, a galera? Cadê a lenda, velho? E, mano, eu fiz uma enquete. Se você tá assistindo até aqui, mano, na moral. Eu fiz uma enquete aí na comunidade que deu treta, filho. Deu treta. Eu só botei lá. Qual é o melhor pra você? Qual é o melhor pra você? Você, é a sua opinião. Ninguém pode interferir na sua opinião, né? Botei lá, meu irmão, era Forte Elvio, melhor de todos, Zonda, o melhor, F1, a melhor. E a galera lá, ô, que F1, que F1, né? Bateu, rodou, filha da, sei o quê. E o Zonda também, o quê? Ô, Forte Elvio ali, ó, 4x4, não sei o quê, pá. Meu irmão, foi uma briga da peste, viu, velho? Na moral. Vou mandar aqui, continuar mandando salve na tela de load. Liberamos o Zone. Sabia, pai tá chato, pô. Conhece o jogo na palma da mão. Bora. Continuando os salves aqui, Lucas Gacha. Salve, meu mano. Mandei um salve aqui pra ele. Deixa eu ver até a resposta aqui, ó. Salve. Quem fala que os classe A é os melhores, tá errado. Skyline é o melhor. Aí, opinião de cada pessoa, fi. Vai de cada um. E o último salve pra lenda. Games Edu do Minecraft. É a lenda, pô. Tamo junto, Games Edu, aqui, ó. Coração pra você, um beijo, tamo junto, é nice. Essa corrida também é curta. Eu sabia, pô, essa corrida tem na... Meu irmão, de tanto restart nessa corrida, se vocês olharem lá, na série, o vídeo que eu enfrentei a Vanessa. Essa corrida foi o... Rapaz... Ó a polícia! Ah, a polícia!
Oh, não, tá de sacanagem. A polícia... Ah, ainda bem, ficou lá pra trás. Não vou nem botar no título. Só pra não dar hype pra polícia. Tô brincando. Ô, caminhão! Ô, caminhão, tudo de novo, cara? Que isso? Ô, ônibus! Que ônibus? Do nada. Ô, ônibus, agora foi um ônibus. Oxi! Ônibus de novo, cara? Que isso, pô? O jogo tá me avacalhando, hein? Vem, vem, vem! Sim, receba, caralho! É o cara da luva de prender, o melhor de todos. Sim! É isso aí, já mandei salve pra todo mundo. Muito obrigado pelos comentários de vocês, mano. Eu gosto muito de passar assim o tempo lendo o comentário de vocês. Os comentários bons, né? Os comentários ruins eu nem leio, filho. Pode comentar aí que eu também. Aí, tá ligado? Ganhamos 14 mil. Eu acho que a próxima corrida, né? Eu acho que só tenho a última. Eu vou pra garagem aqui e vou pintar o carrinho de vermelho do jeito que o Eric pediu. Vamos lá. Bom, galera, já tô aqui na garagem, cara. Tá ligado, meu irmão? E eu fiz o carro do Eric aí, ó. Só mudei a cor, fi. Ele tava vendo a pinça de freio ali, ó. Como vocês podem ver. Tá vermelhinha também, ó. Pá, aqui no celular, ele está focado com a imagem na rua, tá ligado? Não tá focada a imagem na garagem. Porra, minha dicção tá foda. Mas bora lá pra última corrida ou penúltima. Não sei. Bora. Bom, galera, eu tô aqui no mapa. Aí eu achei estranho que eu já fiz 4 corridas, né? Já fiz 4. O certo é 5 a cada cidade, mas tem ver que só tem 13. Aqui ainda tem mais 3 estrelas pra fazer, ó. 3 estrelas amarelas pra fazer, velho. Ó. Mano. Eu não entendi, né? Então bora. Será que vai ser 3 corridas? Se for, velho, eu só vou fazer até 5, moleque. Vou fazer 5 a cada cidade. Aí no próximo vídeo eu continuo as outras. Bora. Não, voltei aqui. 16. Menor, 16. Eu não lembrava que era isso tudo não, velho. Galera, vocês viram ali, mano, o Mucelago Laranja? Ô, a corrida, velho! Bom, se as corridas for assim, a polícia. Ô, oh, a polícia me capotou, cara! Filha da... Não dá nem pra ganhar, não dá não. Os caras já... Fernando! Ô, Fernando! Tu, Fernando! Tiver um Fernando assistindo aí de novo, que nem naquele vídeo, velho. Na moral... Já sei o que fazer. Se preparem, galera. Eu sou frio e calculista. Olha um táxi aqui, ó. Mano, eu sou tão frio e calculista. Ai! Polícia desgraçada. Foi o gol ali do Flamengo, meus irmãos. Tá gritando ali. Em quarto! Caralho, mano, tem tanto... Meu irmão, essa corrida tem bicho pra porra, viu, velho? Eu perdi de novo. Vamos... Tem outro vermelhinho ali, ó. Ah, tá ligado, né? Deixa eu ver. Ah, ele tá ali atrás, ó. Mesma cor que eu. Mesma cor. Ah, mano, tá de sacanagem a polícia, velho. Atrapalhou eu de novo. Que isso, o carro deu um 360 no ar. Ô, Vandubra, é puta que pariu, Vandubra. Vai, trem, atrapalha. Boa, trem. Boa. Sim. Que isso? Oxi, oxi. Que? Oxi. What the fuck? What the fuck you doing, man? Mano, clipa isso e manda pra mim, na moral. Mano, clipa isso e manda pra mim, na moral. E deixa o like aí, velho, na moral. Que isso, cara. Mano. Vamos pra próxima corrida, eu já sei qual a corrida é. Vai ser bem ali no meio, perto da garagem. Bora.
Mano, eu não sei se vocês viram, mas aquele S7 tá com inveja de mim. Tá com a mesma roda que eu. E eu só vou mais uma corrida, velho. Só mais uma? Ah, mano, se a próxima também for curta, velho, eu vou ter que ir, velho. Passou a completar São Diego. Pra não dar muito trabalho pra mim. Ai. O cara capotou! O cara capotou, mina! Ah, você tá meio que foda. Ô, polícia. Polícia de novo, cara. Soltar nitro, mano. Eu não queria soltar nitro, mas... Já que tem que soltar, né? Ó a polícia ali na frente. Ó a polícia... Oxi! A polícia sumiu! Ah, foda-se. Mano, na moral, esse vídeo... Esse vídeo foi foda. Fof. Esse vídeo foi fof. Foi fof. Eu acho que eu vou botar até na thumb, mano. Na moral. Ficou muito foda. Aí, ó. Ó, ó, ó. Copiando meu carro. Copião. Vagabundo. Então bora lá pra próxima corrida, minha nova. Tá ligado? Ainda tem mais um, hein? Vamos pra corrida mais longa do mundo. Só corrida curta hoje, velho. Mano, só corrida curta, velho. Eu vou perder não, filho. Eu vou pular. Olha os caras. Receba, cara. Ó, que drift lindo. Duas rodas. Cai não, hein? É, corrida 29 segundos. E terminamos aqui, né, galera? Vamos continuar a carreira. Estamos com 474.643. Caralho, tá foda a dicção hoje, hein? Terminamos aqui, São Diego. Graças a Deus, pai. Sim! Pronto, galera. Terminamos aqui, ó. Só tem corrida vermelha no mapa. Estamos aqui com o carrinho... Do mito, da lenda, do Eric. Com essa roda aqui, ó. Dava até pra tirar uma foto, mano, já que tá de dia. Uma foto linda ficaria. E é isso, galera. Muito obrigado por assistir esse vídeo, cara. Muito obrigado mesmo se você assistiu até aqui. Provavelmente Paulo Ribeiro chega até o final. E tamo, falta 13. Falta 13. Falta 13. 13, porra. Falta 13. Porra, rapaz inscrito. Eita, falta 3 inscritos nessa porra. Pra nós chegar os 1.000 inscritos. Essa aí, tropa. Né, não, meu parceiro Bolsonaro. Olha só, vou falar aqui pra você, pô. Tem que fazer essa porra virar 17 aí, pô. 13 é coisa do capeta. Tá ok? Pô, vamos lá, galerinha. Deixa um like aí. Se inscreve no canal. E ativa o sino aí, beleza, galerinha? Entendeu, Bolsonaro? É isso aí, pô. Eita, porra. Buguei a voz. Acontece. Mas é isso aí. Não é não, Zóio? É isso aí, meu irmão. Tamo junto aí, caralho. Valeu pelo like aí. Tamo junto. Se inscreve no canal. Vamos bater 1.000 inscritos aí, né não, Alec? Bora, Alec. Tamo junto. Valeu. Falou e fui, meu irmão. Olha o cara ali olhando meu carro. Vagabundo, meu irmão. Valeu, galera. Tamo junto. E é nóis.